Dr. Jogabá, responsável do axé de Xangô, onde Obá Airabonã fica responsável do carnaval para usar e usufruir do axé da casa de Xangô, certo? Para que depois não tenha mais conversas, o carro é para o axé de Xangô. Obá Axé Caô!
Thank you.
Thank you.
copa, lhe leu a copa do Thank you.
Thank you.
falou. Thank you.
Vamos com o Luau. Ô, Luau! E dai, dai, dai. Ogum, ogum, é Oh, yeah.
Thank you.
teu aro. Darim de Babalogum.